とうございます。Obrigado, meu. Fico feliz de mais uma vez poder ajudar a Cachoeira a sair com a vitória, meu. Acho o mais importante é que a equipe lutou e conseguiu o objetivo, que foi os três pontos. ありがとうございます。何より嬉しいのが、その柏のために力になれたということです。本当に大事なのは、大きかったのは全員で戦えて、最後まで戦って勝てたということだと思います。本当に嬉しい時間があったと思いますけれども、欲しかったフリーキックで点が取れたところ、そのあたりいかがでしたでしょうか。Boa, né? Já tive a oportunidade de fazer um gol de falta, infelizmente, tinha feito, né? Mas graças a Deus hoje eu fui abençoado de conseguir fazer um gol de falta e ajudar aqui. とにかく嬉しかったですね。ずっとフリーキック蹴らさせてもらってたんで、決めなきゃと思ってましたんで、今日決めれて本当に良かったですし、これからもまたチャンスがあれば、いいフリーキックを蹴っていって、チームのために点が取れればと思います。Não, já está determinado que se tivesse o pênalti eu ia bater, mas se ele quiser bater também, não tem problema não. O importante é que fazer o gol e a gente conseguir a vitória. Eu desenho, quem quer estar bem, ali vai ter isso. まあ今回も工藤が蹴るっていうんであればもう普通に譲りますしね、大事なのはチームの一員ですから。それでは最後に改めましてサポーターの皆さんに一言お願いいたします。Os parabéns, torcedor, né? Que o momento é muito deixar a gente na mão aí, né? E a gente saiu atrás do placar e isso continua incentivando. Acho que essa força positiva que eles passam lá de fora para dentro aqui que ajuda a gente a conseguir essa vitória. ホームでもアウェーでも本当にいつも本当大きな声援をくれるサポーター、素晴らしいサポーターに本当に自分の心からおめでとうと言いたいですし、これからも一緒に戦っていきましょう。